Oferecimento Audi Top Car. Welcome to the top. Meus campeões, há poucos dias, uma postagem de um dos maiores pilotos de competições de arrancada do mundo agitou os fãs do automobilismo. O norte-americano Dead Dave, do programa Corridas Proibidas, postou uma foto dele dando entrevista para o programa Band Motores da TV Band. A imagem, captada pela fotógrafa Bruna Monteiro, mostra o logo da Band e o Dead Dave quando ele esteve no Brasil em abril deste ano para o tradicional evento de arrancada do Velopark. A matéria foi feita pelo Marcos Mosqueta. Esta é a segunda vez que o ídolo de Corridas Proibidas vem ao país. E elogia a paixão dos brasileiros pelo automobilismo de arrancada.